tá fazendo o estudo do coach. Ela vem de testa. Pilota muito, meu parceiro. Vem no pai, vem no pai. Ó, irmão, não. Eu viciei. Nossa senhora, meu Deus. Aprendi na rua a fazer as coisas certas. Perdeu força? Por isso luto e não me desespero. Toma. Toma. Meu Deus, o mamão é difícil, tá? Ó, só de ter cena marcha, se eu chutar na embreagem. Nossa senhora! Ops, é o tal do alemão.